Molecada, ontem Modric foi eleito o melhor jogador do mundo em 2018 pela FIFA e também pela revista francesa, que dá o prêmio da Bola de Ouro. Ronaldo nem compareceu na festa e eu acho que Messi também não. Os caras tão pistola. Tiraram a hegemonia desses dois grandes jogadores aí do futebol. E foi justo? Então, galera, vou propor um experimento pra vocês agora. Vou colocar a melhor seleção do mundo em 2017 eleito pela FIFA contra a melhor seleção do mundo em 2018 eleito pela FIFA. E é claro que tem jogadores que ganharam em 2017 em 2018. Então minha regra é o seguinte: se você ganhou em 2017, você não tá na seleção de 2018. Com isso, galera, vou colocar o próximo melhor jogador no time de 2018. Então bora ver os times agora. Seleção do mundo de 2017. Se liga só. Olha aqui, molecada, os 11 melhores. Buffon, Ramos, Bonucci, Daniel Alves, Marcelo, Kroos, Iniesta, Isco, Messi, Ronaldo e Neymar, mano. Menino Neymar. Liderados ali por Cristiano Ronaldo, que tá pistola. Tá pistola porque não foi eleito o melhor do mundo. O Modric, ele está na seleção de 2018. Já que ele é o melhor jogador de 2018, ele vai ficar na seleção de 2018. Isco entrou no lugar dele. Olha o resto do meu time aqui, molecada. Tem esses jogadores. E Cristiano Ronaldo tá ali, mano, preparado para liderar esse time. Em uma temporada, mano, quem que vai ganhar mais títulos entre a seleção de 2017 e 2018? Então, bora ver agora a seleção de 2018. E coloquei eles no Milan, molecada. Se liga só: De Gea, Varane, Walker, Umtiti, Alba, Kanté, De Bruyne, Modric, Mbappé, Kane e Hazard. E esses são jogadores do banco aqui, galera, da seleção do mundo de 2018. Obviamente que eu fiz algumas mudanças. Aqui o Sérgio Ramos tinha sido eleito o melhor do mundo de novo. Coloquei Umtiti, o próximo melhor zagueiro. Mesmo caso do Walker. Foi eleito Daniel Alves, coloquei o Walker. E aqui era o Marcelo, coloquei o Alba. Kanté foi eleito, tá certo. O Modric também foi eleito, tá certo. O De Bruyne não foi eleito, mas eles colocaram o Hazard aqui, mano. Prefiro colocar o belga na ponta esquerda, que é a posição original dele. E com isso coloquei o próximo melhor meio campista, De Bruyne. E lá na frente, era Cristiano Ronaldo, Messi e Mbappé. Tirei Messi e CR7, coloquei na seleção de 2017 e coloquei os próximos melhores, galera. Kane e Hazard. Quem que vai ganhar? Quem que vai imitar uma temporada? Quem que vai ganhar mais títulos? Quem que vai ser o rei da bagaça toda? CR7, o time do Cristiano Ronaldo ou o time do Modric? E eu coloquei os dois times da Champions, né? Porque na vida real, o Milan tava na Liga Europa. Aqui está a tabela, molecada, da Série A. Escolhi a Fiorentina porque eu tenho que ser isentão nessa parada, mano. Vou começar a simulação até o final da temporada. Façam as suas apostas. E se pá, vou fazer uma partida entre os dois e deixar o computador decidir quem que vai ganhar. É isso aí. Conto com o seu like, com o seu apoio. Lute pelos seus sonhos. Mais um FIFA Experimento. De Vasquez na área, já estamos aqui no final da temporada de 2019. Quem que mitou? A Juventus da seleção do mundo de 2017 ou Milan da seleção do mundo de 2018? É hora de ver, molecada. Cliquei na tabela agora, olha só. Em 3, 2, 1, pum! Opa! Tô em décimo ali, caramba. Ai! Adianta de novo, lá pra cima, lá pro topo. Olha só quem que ganhou! Mano! A seleção do mundo de 2018 destruiu a seleção do mundo de 2017. Que surpresa, mano. Neymar, Messi e CR7 não foram páreo para Mbappé, Kane e Hazard. E obviamente Modric, né, mano? O melhor do mundo. Olha isso, galera, o Milan ganhou, mano. E a Juventus não ficou nem em segundo, ficou em terceiro. Só tiveram uma derrota, mano. Vamos ver aqui as estatísticas dos artilheiros e assistências. O artilheiro, galera, foi o... Aliás, teve vários artilheiros, na boa. Foi o Hazard, foi o Neymar, foi o Immobile, foi o Icardi. Todos eles com 17 gols cada. Mas quem ganhou mesmo foi o Hazard, porque ele fez tudo isso em menos partidas, mano. Messi, 15 gols. E cadê CR7? Cadê CR7? Não acredito. CR7, 10 gols, mano. Olha só, fez 10 gols. Nas assistências, molecada. Hazard, mano, Hazard destruiu aqui, mano. Certeza, foi o melhor do mundo. A gente queria saber quem que era o melhor do mundo entre Ronaldo, Messi, Neymar, Modric. Tá sendo Hazard aqui o melhor do mundo, praticamente. Beleza, mano, destruiu aqui nas assistências. Hora de ver os outros torneios. Quem ganhou, mano? A Copa da Itália. Olha só quem que ganhou.
Foi a Juventus, mano, aí. A Juventus pelo menos ganhou alguma coisa. Beleza, a seleção do mundo de 2017 ganhou a Copa da Itália. Cadê a seleção? Aqui, a seleção de 2018 caiu nas quartas de finais pra Roma, mano. Que surpresa. A Supercopa da UEFA era entre Real Madrid e Atlético de Madrid, isso não me interessa. Agora, galera, então, agora aqui é o principal, mano. É hora de ver a Champions League. Quem ganha a Champions League? 3, 2, 1, cliquei. Olha só, o campeão foi o Bayern de Munique, mano. Na final contra o Porto. Porto conseguiu chegar na final e perdeu pro Bayern de Munique, galera. Bora ver essa semifinal. Olha só, mano, o Porto destruiu aqui na semifinal a seleção do mundo de 2018. E cadê a Juventus aqui, galera? A Juventus caiu nas quartas, mano, pro Bayern de Munique, que acabou sendo campeão. Então, cara, um título pra cada. Só que a Serie A eu acho que tem um peso maior. Concorda comigo? Sim ou não? O artilheiro da Copa da Itália foi o Cristiano Ronaldo. O artilheiro da Champions League foi quem? Foi o Lewandowski, seguido de Salah, mano. Olha isso aqui, e mano, Hazard em todas as competições ele foi bastante consistente aqui, mano. Aqui esse moleque até o final não tá mostrando bosta nenhuma, mas beleza. Seleção do Mundo de 2018 ganhou a Série A, e a Seleção do Mundo de 2017 ganhou a Copa da Itália. Mas agora vamos para a batalha final. Um time contra o outro, sem chororô, quem que vai ganhar? Modric ou... Era pra ser o CR7 ali, mas eu tô entrando e saindo e não aparece CR7. Vambora pro jogo! E ele tá com uma cara de pistola, o Ronaldo ali, né, mano? Ele tá muito pistola que ele não foi eleito o melhor do mundo. E começa a partida, e galera, só vou mostrar os melhores momentos. Tá de brincadeira, eu vou assistir um computador jogar aqui, né, mano? Olha como vem esse time de 2018, tocando muito bem a bola. E que passe! Na correria pra Mbappé! Vai ser o gol, nada! Marcelo tá ali! Até agora a seleção do mundo de 2017 não atacou nada, não. Quem sabe agora? Só foi eu falar que não atacou nada. Os caras quase fazem o primeiro gol. É escanteio. Vem escanteio curto. Que pecado. Alçou na área, deu certo ainda. Ronaldo! Quase que o Bozão já faz o seu gol, mano. Tá pistola. Outro escanteio, mais uma vez curto. Iniesta, vai jogar na cabeça de quem? Iniesta, alçou na área, olha só! E o gol da Seleção do Mundo de 2017 com o Messi! Iniesta pra Messi, mano! Pra provar que ele merecia estar no top 3 esse ano! O cara colocou ele em quinto, velho! Que vergonha! 1-0 aqui pro ano de 2017! Iniesta jogou com a mão, mano! E Messi pequenininho aí conseguiu fazer gol, tá de brincadeira, né, ô Zaga? Final do primeiro tempo e o time de 2018 tá com um cara que vai perder. Kanté, jogo pra Modric, segundo tempo aqui já, molecada. O time de 2018 tá procurando um empate, não quer ficar pra trás. Hazard, tocou pra Modric, de primeira, olha só que chute, que defesa do gol. Oh, que chutaço, eu acho que foi do Jordi Alba. Que chutaço, que jogada, mas o Buffon mitou, mano. Que defesaça. Kanté com ela, jogou pra De Bruyne. Tentando empatar, tentando buscar aqui. Nossa, Kanté, o que você fez? Ficou parado pensando na vida. Lá vem o time 2017, Ronaldo. Jogou pra menino Ney. Menino Neymar, voltou com Iniesta. Iniesta, tava no time do Japão. Sai Messi, que fez gol do time de 2017 pra entrar no Coutinho, mano. Volta o jogo, começando, Kanté, linda bola, de primeira, Salah entrou no lugar aqui, do maluco, do Mbappé. Salah vai cruzar, cruzou, tira a zaga, não tá dando não pros caras. A zaga é um paredão, velho. Um paredão aqui, a zaga do ano de 2017. 80 minutos, aguenta coração. Sai Modric! O melhor do mundo em 2018 entre o outro croata. O juizão vai apitar e a vitória da seleção do mundo de 2017. Respeita Neymar, respeita Messi, respeita CR7. Na sua opinião, molecada, vocês acharam justo o Modric ser o melhor do mundo desse ano? Fala aqui nos comentários. Mas nesse experimento, a seleção do mundo de 2017 mitou pra cima de 2018. É isso aí, galera. Lute pelos seus sonhos, aquele like, tamo junto. Comenta na última foto minha no Instagram, que tá aparecendo agora na telinha. E o seu comentário pode aparecer no próximo vídeo. Vou começar a fazer isso pra gente continuar na nossa interação topzera. Abração, tamo junto e tchau.